Meus amores, em clima de festa junina, olha o que eu vim compartilhar com vocês. Esse lindo centro de mesa, de fogueira e um lindo porta-doces. Olha que amor, e o melhor, dá pra encher de quitutes deliciosos dessa época, não é mesmo? É uma das partes mais gostosas. Então, se vocês querem aprender como se faz, é só continuar aqui comigo. Mas antes, se inscreva, ativando o sininho para ficar por dentro de toda a novidade que eu trouxer. Só assim não vai perder nenhum vídeo. E deixe também o like, compartilhe com aquele amigo que está em dúvida do que fazer de decoração e aquele amigo que também gosta de artesanato. E agora sim, bora lá aprender. Vem comigo! A primeira coisa que nós temos que fazer é riscar todos os moldes com palito de churrasco. É só riscar toda a volta e depois cortar. Eu já tenho o espaço aqui adiantado e para fazer esse enfeite nós vamos usar 4 moldes desses, ó. Aqui já está adiantado e eu deixei esse aqui para colar com vocês. É só passar cola. No caso aqui eu tô usando a cola instantânea de viscosidade alta, 200 da Tec Bond, mas vocês podem usar também a cola quente. É só isso, nós vamos ter 4. Deixa isso aqui reservado. E agora, para a parte de baixo, nós vamos fazer um quadrado. Esse quadrado pode ser do tamanho da preferência de vocês, do tamanho que vocês quiserem fazer a fogueira. No caso aqui do meu quadrado, eu fiz 11 por 11. Nós vamos fazer 6 rolinhos para fazer a fogueira. E é super simples. Eu cortei um tamanho mais ou menos de 11 centímetros de altura por 7 de largura e enrolei, passando cola no final. Fica assim, ó. É só passar cola tomando cuidado só para não vazar, principalmente se for cola quente. Agora é só passar um pinguinho de cola em cada lado e posicionar em cada lateral. Lembrando aqui que os moldes e a lista de materiais eu vou estar deixando o link aqui embaixo na descrição. E esse molde eu peguei no Google, eu não sei de quem são os créditos. Se vocês souberem, é só me falar para que eu possa dar os créditos aqui embaixo, ok? E agora, vamos colocar na parte de cima. É só ir fazendo isso. Se vocês quiserem a fogueira mais alta, é só colocar mais rolinhos. Agora é só ir posicionando cada chama nas laterais e ir colando. Só que na hora de colar, não cole a chama aqui embaixo não. Cole nesse segundo rolinho para ficar mais acima assim. E é só posicionar. Bem centralizado. E é só fazer isso em todas as outras laterais.
E a nossa primeira dica já tá pronta. Olha que amor que fica para decoração. Vocês podem estar colocando papel celofane aqui dentro, transparente, ou da cor que combina com a fogueira, e tá colocando os quitutes. Agora vamos para a segunda dica. A próxima ideia é esse porta-docinho super fofo, seguindo a mesma base do primeiro, usando esse fogo. A diferença é na hora de imprimir. Nós vamos imprimir na hora que aparecer a opção da impressora para poder imprimir na folha 4, dividido em 4 moldes de tamanho menor. A folha vai estar dividida em 4 e vai ficar nesse tamanhozinho aqui, que é ideal para fazer a cestinha. E é super simples de fazer também. É só cortar a cestinha na cor da preferência de vocês no EVA. No caso aqui eu não tenho o link desse molde, é só estar deixando um e-mail que eu envio. É só pegar um furador de papel e dar furinhos em todas as laterais. Aqui eu deixei aqui para cortar com vocês, porque geralmente o furador de papel ele não corta por inteiro. É só pegar uma tesourinha menor e cortar o restante. Se também não tiver cortador de papel, pode estar usando qualquer objeto pontiagudo que dê para cortar, porque aqui vai estar passando a fita. Então, é só pegar um pedaço de fita de cetim, na cor da preferência também, e passar por dentro do furinho. One family in a sweet harmony. Someday we'll all be free. E tá pronta a cestinha. Agora nós vamos aplicar. Aqui é a mesma coisa, só passar cola em cada um e colar por cima do outro. Posiciona direitinho onde a gente quer que fique e passe um pouquinho de cola na parte de trás para posicionar. Lembrando de deixar uma partezinha embaixo aqui, não colar muito embaixo, porque ainda tem esse detalhe para estar colando. Esse rolinho aqui eu fiz na medida de 5 por 5 e é o mesmo processo do outro, é só enrolar e passar cola no final. Agora é só passar um pouquinho de cola aqui também e colocar por debaixo da chama. E tá pronto! E esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado, que eu tenha ajudado a vocês. Eu achei lindo demais para estar decorando as festas juninas por aí, que é uma época super gostosa. E é isso, até o próximo vídeo. Um super beijo e tchau, tchau!